Vamos mostrar o globo número 6 com suporte em cima abastecido com 80 bolas numeradas de 01 a 80. Deste globo sortearemos as 7 dezenas da Time Mania. Em seguida, o globo será reabastecido para o sorteio do Time do Coração. Tudo pronto? Apostas em mãos, estamos na torcida. Boa sorte para você aqui. Tudo pronto, bolas posicionadas. Valendo! Globo carregado, embaralhando 80 bolas numeradas de 01 a 80. Sorteio da Time Mania. Boa sorte, o primeiro número está na tela. Bola branca, número 50. Branca, 50. Você ganha a partir de 3 acertos na Time Mania. Bola cinza, número 28. Cinza, 28. Bola vermelha, número 41. Vermelha, 41. Foram sorteados 3 números, faltam 4. Você ainda tem chances, boa sorte. Bola rosa, número 66. Rosa, 66. O prêmio acumulado na Time Mania e pode sair para você hoje, hein? Estamos na torcida. Bola vermelha, número 31. Vermelha, 31. Será que vem por aí? Vamos chamar mais um número. O globo segue girando. Bola preta 07. Preta 07. Hora de chamar o sétimo e último número da Time Mania. Vem sorte, vem sorte. Bola laranja número 59. Laranja 59. As dezenas sorteadas na Time Mania foram 50, 28, 41, 66, 31, 07 e 59. Auditoras, confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Primeira etapa realizada, validada. Conforme explicamos, o globo será reabastecido para a realização do sorteio do Time do Coração. Por favor, Priscila, nossa garota da sorte, o Eduardo, nosso colega da Caixa, vão recolher as dezenas sorteadas na Time Mania, colocá-las no suporte em cima do mesmo globo, ou seja, do globo número 6. Para a realização do sorteio do Time do Coração, que possui o mesmo universo de números da Time Mania, ou seja, 80 bolas, numeradas de 01 a 80, sendo que cada número corresponde a um time de futebol, conforme a tabela de times exposta no nosso telão de LED. Você acompanhando cada detalhe por meio dos perfis da Caixa e da Rede TV no YouTube e no Facebook. Procedimento realizado. Globo ligado. Você tem mais uma chance de ganhar na Time Mania. Qual é o seu time do coração, hein? Aqui tudo pronto. Fique de olho na sua aposta. Bolas posicionadas. Valendo. Globo recarregado, embaralhando. 80 bolas numeradas de 01 a 80. Sorteio do Time do Coração. Vem sorte, vem sorte. Bola rosa, número 56. Priscila, nossa garota da sorte, mostrando aí. Bola rosa, número 56. E o time do coração é Motoclube do Maranhão. Motoclube do Maranhão é o time do coração. Auditoras, confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. E aí era o que você esperava. Após a apuração, lembre-se, você poderá saber de onde são as apostas vencedoras ou se o prêmio está acumulado acessando a página da Caixa, loterias.caixa.gov.br.